Fala pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, como é que você está aí? Todo mundo firme e forte na peleia, agarrado no serviço de vocês aí? Não, nós tá aqui coçando as cabeças aqui. Pessoal, vamos trocar uma ideia hoje referente a um barulho de transmissão, tá? O cliente, ele relatou que em linha reta ele acelera e tira o pé, um estralo forte do lado esquerdo do veículo, tá? E ele também disse que em algumas oportunidades o carro tende a puxar, sabe, sozinho. Ele vai fazer uma curva à esquerda, ela estrala e o carro começa a querer puxar. E ele também sentiu uma folga muito grande na direção, beleza? Então vamos tentar trocar uma ideia com vocês. A bola da vez hoje é um Vectra, Vectra série B, tá pessoal? Esse Vectra já tem vídeo no canal. A manutenção da troca da correia dentada, rolamento tensor, trocamos líquido de arrefecimento, tá? Então vou tentar mostrar para vocês mais ou menos. A gente já começou a desmontar porque tá um pouco corrido, então não deu tempo pra gente pegar o princípio certinho, mas vamos deixar a dica para vocês. Filé do boi? Bora lá trabalhar, senão o trem azeda pro nosso lado. Se participares nas nossas mídias sociais, por gentileza, tá? Corre lá na página do Facebook Sandro Lavelli e também no Instagram, bora ser amigo lá nos Instagram, tá? Também Sandro Lavelli. E não esquecendo também de compartilhar, se inscrever no nosso canal, deixar seu joia, ativar lá o sininho das notificações, como todas, tá? Ó, gravando, pena minha orelha. Gravar lá, deixar gravado lá, como todas, a partir de todas as notificações que pintarem aqui no canal, vocês estão privilegiados e chega pra vocês aí, rapidinho, rapidinho. Filé do boi? Bora lá, senão o trem azeda, já falei demais. E é nóis, tamo junto, já volto com vocês. Pessoal, vamos lá então. Deixa eu mostrar pra vocês aqui aonde que vai e aonde está o barulho, tá? Seguinte, ó. Toda vez que nós levantávamos a roda do cliente aqui, ó, no carro do cliente, e tentávamos impulsionar a roda tanto à direita quanto à esquerda, que seria para trás do carro e para a parte traseira do veículo, ele tinha um estralo, tá? E o estralo, pessoal, igual a um outro vídeo que já tem no canal, bem similar, estava aqui, pessoal, ó. Ó, vocês estão vendo? Quem conhece, hein? O chamado junta homocinética lá do câmbio, tá? Então, pessoal, se vocês conseguirem notar, eu não quis lavar porque lavar isso aqui para jogar fora é difícil, né? Gastar produto, né? Ó, se vocês observarem bem aqui, pessoal, ó, bem nesses cantos aqui, ó, vocês vão ver que tem uma folga enorme aqui, ó, tá? A chamada gaiola ali, ó, a gente chama de gaiola. Tentar posicionar bem aqui, ó. Tá? Então isso aqui, pessoal, toda vez que a gente colocava no conjunto, ele dava um chamado solavanco que o pessoal comenta, tá? Então um exemplo, tá tracionando, vamos pegar aqui, ó, a direção, né? Pegar como se fosse aqui, ó. Então você virou ela, ó, em vez dela trazer a estrutura total para frente e para trás, pessoal, ela começava a dar um estralo, então ela criava uma folga muito grande assim, ó, lateralmente, tá? Então tá aqui, ó, comido. Eu vou tentar encaixar na barra novamente lá e puxar lá pra fora e vou mostrar pra vocês, tá? Então vocês verem também tem um alojamento comido aqui, ó. Ó, bem aqui dentro, pessoal, ó. Tá. Em vez dela ficar lateralmente, ela tá tipo circular, ó lá. Ó, a cavidade bem no final do dedo ali, ó. Tá bom? Então o que a gente vai fazer? Conjunto do semi-eixo novo, colocado um remanufaturado, tá? Outra coisa que eu quero passar para vocês é o seguinte: o solavanco do câmbio lá da direção, pessoal, está relacionado a essa bucha aqui, ó, a essa estrutura. Essa abraçadeira aqui estava quebrada, pessoal, tá bom? Ela está quebrada. E é do lado direito ali faltava um parafuso, a gente colocou um parafuso novo. Vocês estão vendo lá? Eu vou pegar a abraçadeira nova e a gente vai mostrar para vocês aonde estava a trinca ali, filé do boi. Então bora lá que eu vou providenciar e montar. E aí eu já volto com vocês para colocar o eixo novo e vou mostrar como é que fica também. Beleza? Já volto. Pessoal, vamos voltar lá. A gente tá aqui com o cliente esperando a gente fazer uma vistoria. Deixa eu passar para vocês o que eu pedi pro menino não baixar o carro e aquele cabeçudo baixou. Então vamos lá. Seguinte, ó. Primeira estrutura que vocês vão tentar, olha, para ter filmado não mostrei, olha lá, coifra nova, tá? Tá lá dentro, ó, junto homocinética do mesmo esquema. Olha lá, vocês estão observando lá, tá vendo? Lá no fundo, tá bom?
Aí, pessoal. Deixa eu mostrar um negócio aqui pro meu pai. Aguenta aí. Não, pessoal, eu parei o vídeo aqui mostrando o negócio pro meu pai aqui. Meu irmão catou as ferramentas pra mim aqui, jogou tudo enroscado aqui. Vamos voltar lá o foco que a gente tá conversando aqui. Seguinte, então a primeira coisa a fazer, pessoal, com o carro no alto. Vocês vão pegar a estrutura do carro, vão engatar o carro, ó. Vocês estão vendo, ó, essa aqui é a folga da transmissão, vocês estão vendo, ó. Vocês têm noção do que eu tô mostrando, ó. Eu vou colocar aqui nesse ângulo que vocês vão ver lá, ó. Essa é a folga da transmissão. Aqui dentro onde é que vai o conjunto do coroa e pinhão, tá? Essa estrutura ela tem que ter folga. O que não pode acontecer é você fazer aqui, ó, o movimento, ó, pessoal. Virou aqui, né? Um espaço longo, um exemplo, né? Vamos suponhamos, ó, daqui a aqui, ó. Se virar muito longo e não mexer lá, que nem aqui, ó. Ó, vocês estão vendo, vou até pôr a minha mão perto, vocês estão vendo, ó. Se virar longo assim, tipo 1/4 de volta, pessoal, vocês estão com um problema ou aqui ou aqui. O mais provável é que seja no seu conjunto do junto homocinético deslizante do câmbio, tá? Não esquecendo, pessoal, vocês vão ter também uma deslizante aqui, ó, tá? Tanto lá quanto cá, beleza? Então isso que a gente já identificou e passou para vocês. É dica, pessoal, não tem passo a passo, é só dica para vocês terem a noção. Lá naquele conjunto lá, a hora que tiver uma oportunidade, a gente vai desmontar ele lá, tentar lavar e mostrar igual a outro vídeo que tem do Vectra, tá? Do Astra, do Vectra, tá bom? Outra coisa, pessoal, quer saber sobre o problema de ABS, né? Tem dúvida qual é o ABS? Ó, não esqueçam, tá? A polia fônica, que é a polia aqui, ó, juntamente a homocinética, tá? Trocou a homocinética, parou de marcar, vê se não tem ela, tá faltando ela. O sensor, pessoal, localizado aqui, ó. Olha lá para vocês terem uma noção onde é que ele fica aqui no Vectra B, tá bom? No Vectra C a gente mostrou esses dias atrás, num outro vídeo, também mostrou nesse vídeo da Zafira, tá bom, pessoal? Então é isso que a gente tem para passar para vocês. Outra coisa, pessoal, esses carros com estrutura, principalmente que nem esse aqui, que ele é rebaixado, tá? Suspensão preparada, a tendência é que esse sistema da junta deslizante do câmbio, ela sempre trabalhe totalmente para fora, não fique no intervalo, tá? Então a tendência dela é estourar mais rápido do que essas convencionais no original, tá bom? Então vocês fiquem atentos também com essa parte aí, para não ter nenhum tipo de dor de cabeça para vocês. Filé do boi. Pessoal, é o seguinte, quem puder, compartilha esse vídeo aí. Eu já tive alguns vídeos aí da estrutura do Vectra, igual aquela da junta homocinética do centro que estava no Astra. O pessoal disse que tinha ajudado muito, esse tinha mexido na suspensão. Então compartilha aí, uma dicasinha bem simplesinha, um negócio bem legal, que às vezes vocês vão passar batido na casa de vocês aí, pode nos ajudar e ajudar algum parceiro que está na peleia aí, sofrendo também. Filé do boi, pessoal, qualquer coisa que tenha de novidade, de manutenção, eu vou passar para vocês. Não esquecendo, eu vou tentar fixar o outro vídeo desse carrinho aqui, ó, no canal, tá? Que foi feita a troca do líquido de arrefecimento. Trocamos o conjunto da correia dentada mais o tensor da correia dentada, tá bom? Tudo se nós fizemos para esse caboclinho aqui e ficou show de bola. Como eu tinha já dito outras vezes, olha a situação como é que ele tá no alto, né? Mas como que fica linda essas rodas, né? Muito bonita. Uns modelos de pneu, ó, top da galáxia, né? Tem borracha para tudo quanto é lado. Filé do boi, brigadão. Deus abençoe. Forte abraço a vocês e a família. Desculpe pela enrolação, como eu falei, é simplesmente uma dica só para ajudar vocês a nos ajudar e a divulgar um pouco dessas dorzinhas de cabeça que às vezes o pessoal não tá encontrando aí no carro de vocês. Beleza? Abraço, muito obrigado. Deus abençoe mais uma vez. Bom final de semana para vocês aí. Nós para nós aqui já é véspera de final de semana. Papai do céu abençoe vocês imensamente e grandemente. Valeu, pessoal. Fui.